Amigas e amigos da ITV, o Blogueiras na TV tá começando, podem chegar! Isso aí, chega mais! Estamos em março, mês das mulheres, e lógico que nós preparamos uma série de entrevistas com mulheres que se destacam aqui na região. E para começar, entrevistamos a primeira dama de Itu, Patrícia Miller Gazola. Além disso, vai viajar e odeia arrumar a mala? Nós vamos ensinar como fazer uma boa mala de viagem para um mini cruzeiro. Dicas preciosas! Ainda tenho Coisas da Ká, que vai te mostrar como melhorar sua noite de sono. O que mais, Ká? Tenho Lei Dicas pra você! Não saia daí, voltamos já! E nós já vamos começar falando do assunto do momento, que é o verão. Vocês, muitos de vocês estão voltando de férias agora, muitos ainda vão tirar ou ainda estão em férias. E nesse período, a gente costuma tomar um solzinho a mais, ir para a praia, piscina. E mesmo quem não vai para a praia, piscina ou toma sol, precisa de ter muito cuidado com a pele, principalmente a pele do rosto, tá? Porque ele é o nosso cartão de visita. Como que você vai deixar sua pele ficar toda danificada para depois ficar aí no seu dia a dia descascando, com a pele queimada, doendo porque dói? Então, tem que aprender os cuidados e tem que fazer direitinho, tá bom? Vamos lá. O melhor cuidado que você deve ter com a sua pele, além de tudo que a gente aprendeu aqui no ano passado, que é passar hidratante e tudo mais, é usar o protetor solar, e é dele que eu quero falar hoje. Protetor solar é um dos produtos de beleza mais importantes que nós temos a nosso favor. Nós podemos usar, se quiser, só ele. Eu falo que se você não quiser usar nada, tem preguiça de usar as outras coisas, use o protetor solar, que ele vai deixar seu rosto bonito, vai proteger e é super importante, tá? Muitas pessoas têm dúvida, qual tipo de protetor eu devo usar? Isso é claro que eu não vou ficar falando aqui para o seu tipo de pele e tudo mais, você deve procurar um dermatologista, mas existem sim protetores para pele seca, pele oleosa, pele mista. Basta você conversar com o seu dermatologista que ele vai te indicar o melhor. E outra coisa que eu sempre falo, não quer ir no dermatologista? Testa, vai lá, eu sei que a minha pele é mais oleosa. Então você vai lá, compra um protetor, porque sempre vem as especificações. E aí você vai testando e vê, de acordo com a sua pele, qual se dá melhor, tá? O protetor solar, você deve passar ele, aplicar, no rosto inteiro. Eu aconselho que seja um específico para o rosto, não compre esses que você usa no corpo e aplica no rosto. Então você tem que aplicar, muita gente compra e geralmente, né, não vou mentir para vocês, o protetor solar específico para o rosto, ele é um pouquinho mais caro. Então as pessoas vão lá e economizam, passa só aquele pouquinho. Gente, daí não adianta nada. Você tem que aplicar uma quantidade que vá fazer com que sua pele seja realmente protegida. O protetor solar, ele tem que fazer um filme na sua pele. Então passa uma quantidade generosa. Eu já vi pessoas falando, pessoas da área falando, né, de dermatologistas. A forma certa de você usar o seu protetor é usar um frasquinho. Quando você compra um frasquinho, você tem que usar ele no final de semana. parece estranho, mas é verdade. Então, não economiza, usa mesmo. Os fatores que existem são fatores de 30, 40, 50, 60 e até 80 de proteção solar. Mas os fatores, quando eles vão aumentando, não aumenta tanto assim a porcentagem de proteção. Mas ó, o valor aumenta sim.
Então, o fator 30 é o suficiente, vai deixar o seu rosto protegido. É só você passar uma camada generosa, você vai ficar linda. Então, não se esqueça, nesse verão, protetor solar... Ah, não é só nesse verão, não. Verão, inverno, quando estiver dentro de casa, é em todo lugar. Protetor solar na pele, tá bom? Então, mais uma vez, bem-vindos ao Lei Dicas desse ano. E nós vamos aprender muitas coisas juntos ainda nesse ano inteiro. Um beijo! Gente, março chegou e nós vamos comemorar o mês da mulherada. Claro que o Blogueiras na TV não pode ficar de fora dessa. Nós vamos trazer várias pessoas, mulheres, que são destaque aqui na nossa região. Começando hoje com uma pessoa batalhadora, esposa, mãe, amiga, conselheira, esforçada, dedicada. Ufa! Patrícia Miller Gazzola, também empresária. Hoje nós vamos conhecer mais dessa grande mulher. E para completar todos os adjetivos, a primeira dama da cidade de Itu. Oi, Patrícia. Oi. Tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada. Patrícia Pata, como é que eu posso te chamar? É, todo mundo me chama de Pata. Pode ficar à vontade. Pata. Então, às vezes vai sair Pata, às vezes vai sair Patrícia. Okay. Vamos nos desenrolar. Patrícia, como é a sua rotina? Conta pra gente. Bom, eu acordo cedo, bem cedo, para poder fazer algum tipo de atividade física. Em seguida, eu vejo, dou um alô pro meu filhote, o Gabriel. E aí começa a rotina de toda mulher, né? Banho, maquiagem, café e por aí vai. Tá vendo, gente? Ela também tem uma vida saudável. Ela vai de manhã fazer os exercícios. Muito bem. Patrícia, como foi o começo da sua vida profissional? Bom, meu pai sempre incentivou a gente. Ele é empresário. Ele sempre incentivou a gente em épocas de férias. Tá ou passando pela empresa ou fazendo algum tipo de atividade dentro da empresa. E você vai acabando, você acaba despertando um gosto, né? Então, depois que eu terminei a parte de colegial, eu não sabia o que eu ia prestar para a faculdade, acabei prestando veterinária. Oh. Fiz 2 anos, mas eu vi que não era o caminho que eu queria seguir. E acabei voltando para Itu, tinha que esperar terminar o ano para conseguir prestar algum outro vestibular. E comecei a trabalhar com meu pai na área de vendas que ele estava precisando. E aí esse gosto aflorou. E quando eu entrei, não saí mais. Fiquei 16 anos trabalhando do lado dele. 16 anos é muita coisa, né? E eu sei que não é fácil, mas como é que você concilia a vida pessoal com a vida profissional? Eu acho que, como toda mulher, a gente tem que rebolar bastante, mas no final acaba tudo dando certo. E o que está sendo para você agora ser a nova presidente do FUNSOL? É um grande desafio, é um presente enorme que eu ganhei. É aquele sonho que você fala, nossa... Em algum momento eu vou querer fazer alguma coisa pela minha cidade, em algum momento eu vou querer ajudar alguém. E de repente esse momento chegou, ficou no meu colo e eu poder fazer isso, ter as ferramentas para trabalhar isso, está sendo ao mesmo tempo gratificante e um grande aprendizado. Grande aprendizado. E para você, assim, quais serão os maiores desafios? O que eu vejo no Fundo Social aqui de Itu, um dos maiores desafios para a gente vai ser resgatar a autoestima, a dignidade dessa população carente disso, sabe? E implantar essa autoestima, essa dignidade através de ferramentas de trabalho. Patrícia chegou no FUNSOL. Qual é a marca que você quer deixar? Bom, eu acredito que vai ser uma marca de uma gestão mais participativa, não só nossa, como incentivar a população a estar participando também. O Fundo Social e a sociedade estão precisando
de uma prefeitura mais ativa, mas em compensação a gente precisa do retorno da sociedade, a gente precisa do apoio, a gente precisa da ajuda. Então eu acho que vai ser a junção desses dois trabalhos que vai ser um grande desafio. Falamos, né, da vida pessoal, mas a gente sabe que é uma correria infinita para você. Como você cuida da parte saudável, da sua boa forma? Tem que ter disciplina. Assim, para mim é um pouquinho mais fácil porque eu gosto de disciplina e eu gosto de rotina. Mas eu confesso que muitas vezes a gente só fala e não cumpre. Mas eu costumo acordar cedo, lá em casa todo mundo acorda, para fazer atividade física. E no dia a dia, assim, durante o dia, comer algumas coisas mais saudáveis e tentar manter isso também de final de semana, que é onde... Mais difícil, né? Mais difícil. Verdade. E dá pra se manter, dá pra comer bem, né? A gente fala, eu procuro falar isso sempre no programa, que a gente... Tem muitas opções. Você hoje consegue. Em dia tá mais fácil. Hoje Muito em dia tem bastante gente pensando nisso e nos ajudando a manter a linha, seja com pratos congelados, seja com snacks que, mais saudáveis. Sempre dá para ter uma castanha na bolsa, isso, no intervalinho. Isso. Tá vendo, gente? Todo mundo pode. Patrícia, eu quero aproveitar e pedir para você deixar uma mensagem para essa mulherada que batalha tanto, que acorda, desde que acorda até a hora de dormir, tá na ativa, porque mulher é complicado, mas é abençoada sempre, né? Com certeza. Bom, o recado que eu gostaria de deixar é: continuem batalhando, a gente consegue, a gente dá conta do recado, sim. Às vezes um pouquinho mais estressada, um pouquinho mais cansada, mas no final é sempre gratificante, então... Vamos lá, mulherada, vamos que dá certo. Patrícia, eu quero te agradecer pela sua presença, pela nossa conversa. Tenho certeza que as pessoas de casa vão gostar muito de te conhecer mais a fundo, até porque a entrevista, né, ajuda bastante isso. Fico feliz, parabéns, boa sorte. Obrigada. E vocês aí de casa, continuem com Blogueiras na TV. Sempre ouço histórias do tipo: hoje eu não vou pra academia pois eu não dormi bem. Pois é, isso pode acontecer mesmo. Existem alimentos tão pesados que eles são capazes de influenciar negativamente em nosso sono. À noite dá mais fome, né, gente? Claro, estamos em casa esperando sono e aí abusamos um pouco mais. Mas hoje, no Coisas da Cá, eu vou mostrar algumas dicas para vocês terem uma ótima noite de sono. Começando pelo cereal. O cereal integral ou light, ele pode ser uma boa pedida justamente para forrar, digamos assim, o estômago, e não se trata de um alimento pesado. Chá de ervas. O chá de camomila é conhecido como um bom remédio para problemas de dormir. Pesquisas apontam que ele aumenta o nível de glicina, um relaxante muscular no corpo. Sendo assim, o chá de camomila também tem o seu poder de acalmar. Eu
particularmente, adoro chá de erva doce. Afinal, um chazinho à noite sempre acalma e você dorme a noite toda. Água! Se você não consegue dormir bem durante a noite inteira, porque acorda com sede ou vontade de ir ao banheiro, lembre-se de beber líquido suficiente durante o dia para assim se manter hidratado durante toda a noite. Quando você deve comer? A verdade é uma só. A alimentação deve ser de 3 em 3 horas. Tenha rotina. Dormir é uma rotina. Logo, ter padrões regulares de alimentação fará com que seja mais fácil descansar durante a noite. É uma boa ideia jantar 4 horas antes de se deitar e estabelecer um ritual de tomar o chá de ervas antes de dormir. Eu, particularmente, adoro, faço isso e funciona maravilhosamente bem. O que rouba o nosso sono? Queijo. A ideia de que o queijo dá pesadelos acompanha algumas culturas desde pelo menos o século 17. Mas isso faz sentido? Já foi dito que a grande quantidade de tiramina que há no alimento poderia estar vinculada aos sonhos. Café. Cafeína pode interferir no processo de dormir ou evitar que a gente durma profundamente. Todos nós temos níveis diferentes de tolerância à cafeína, mas se você está sentindo dificuldade para dormir, evite tomar café à noite e talvez evite até à tarde. Açúcar. Uma dieta rica em açúcar não é boa para dormir. Em pesquisas recentes, o açúcar fez com que os participantes acordassem durante a noite. Álcool. O álcool perturba os padrões e ciclos que ocorrem enquanto dormimos. Ao longo de uma boa noite de sono, a pessoa normalmente tem entre 6 e 7 ciclos mor após uma noite de bebida, porém terá somente uma ou duas. Pimenta. Acredita-se que a comida apimentada provoque indigestão e aumente a temperatura do nosso corpo. E a combinação de ambas prejudica o nosso sono. Em estudos, participantes que colocaram molhos picantes na comida demoraram bem mais para adormecer e dormiram menos que o normal. Então é isso, gente. Espero que eu tenha ajudado vocês. Um beijo e até o próximo Coisas da Cá! Bom, gente, eu estou aqui com a Cláudia Biondi, que é consultora de moda, estilo e viagem. E nós vamos falar hoje sobre como preparar uma mala perfeita. E olha, ela tem várias diquinhas aqui que até eu tô de boca aberta. Aguarda aí. Cláudia, muito obrigada. Seja bem-vinda aqui ao Blogueiras na TV. E é obrigada com você. Obrigada a você, gente, pela oportunidade aí. Pode começar, que eu vou ficar aqui do ladinho, então, ó, tá. Escutando. Que bom. Então eu tô chegando de viagem com a minha mala, tá? Uma semana. Semana, 10 dias até eu consigo com essa mala. Primeira coisa, o cliente quando me contrata, entra em contato comigo, primeira coisa que eu quero, o roteiro. Ah, mas não, eu vou só uma viagem rápida. Não, eu quero o roteiro, eu quero o horário. Ah, mas eu vou pra ficar uns dias na fazenda. Tudo bem, aonde é a fazenda, eu quero a cidade, eu quero o horário, vai de carro, de avião, vai de navio. Preciso saber de tudo isso. Por quê? Porque dentro disso tudo, eu vou esmiuçar esse roteiro. Tá? Até, por exemplo, a roupa que eu estou, né? Então, vamos lá. Eu tô com uma calça sequinha, escura, né? Viajar sempre uma calça escura e sequinha. Aí, eu morro sempre de frio, eu tenho sempre uma jaquetinha, né? Esfriou, ok, eu a uso. Esquentou, tiro, vai pra cintura, ok. Essa mala. Ela tem aqui, eu tenho coisas para ficar 6, 8, até 10 dias aqui, eu consigo me virar bem, tá? Então, ela já entra nas novas especificações aí da ANAC, válidas a partir de 14 de março, tá? Onde as bagagens de mão passam a... elas podem pesar até 10 quilos, tá? Então, isso vai, quer dizer, vai aumentar... é, a capacidade de... o peso da bagagem de mão. Cheguei no meu destino, né?
minha jaquetinha. A roupa de viagem, sempre, tá? Eu sempre oriento que você use uma roupa mais escura e faça muito isso, tá? Que é sobreposição, né? Então, esquentou? Tira. Esfriou? Coloca. Então tá, o que é mais confortável usar, geralmente o que eu oriento. Então tá bom, então vamos lá. O que nunca pode faltar? Um vestido longo, bacana. Então esse vestido, essa peça que é mais elaborada, geralmente é uma peça de seda, de crepe, sei lá, eu sempre gosto de colocar nessas embalagens que eu tenho. Então ele é bem aberto, uma coisa bem verão, que você tanto pode usar para um happy hour, por exemplo, você coloca ele. Com um acessório despojado. Meu vestido vai fazer perfeitamente a vez. Essas embalagens aqui são fáceis de achar? Eu mando fazer. Aí tem o top, que eu já guardo junto. E aqui o acessório, que também tá sempre junto com a roupa. Ok, pijaminha. Tá? Sempre por cima. Sempre eu coloco dois biquínis. Não importa. Vai pro frio, vai pro calor, vai pra onde você for. E aqui começa. Todo o mistério da marca. Não tem mistério nenhum. Na verdade, eu uso esses saquinhos, né? Que são os zip, então, que são fechadinhos. E eu já monto uns kits, tá? Aqui eu tenho várias camisetinhas. Que camisetinhas? São essas molinhas, ó. Tá vendo? Essas camisetinhas molinhas. Que eu uso muito. Aqui eu tenho, de novo, a friorenta, né? Ok, então eu tenho uns shortinhos, que isso aqui pesa o quê e amassa o quê? Nada. Nada. Tá? Então eu tenho uns shortinhos, que eu pego qualquer cor dessas, tá vendo? Qualquer cor, ó. Até que eu tiro do saquinho, pra você tomar, por exemplo, a pretinha. Pretinha eu sempre levo duas, tá vendo? E isso aqui é uma de manga comprida. Isso aqui eu jogo, amarro no pescoço. Em cima dessas camisetinhas, isso também, gente, é super curinho, tá? Uma camisa, tá vendo? Uma massa, seda. Por quê? Você põe a pretinha, você amarra, dá um nó, você tá passando uma informação de moda, você tá bem vestida, você trocou o acessório, você vai pra um jantar. Sapato. Ó, eu sempre ponho individual, porque eles ficam no fundo da mala. Aqui a minha rasteira, a minha sandália alta, tá? Por quê? Porque com isso, ó, você consegue dividir. Eu consigo arrumar e fazer uma base, ó, com tudo conversa com tudo. Tá vendo? O tênis conversa aqui. Aqui eu tenho um outro plano mais arrumadinho, porque às vezes rola um, né? Uma coisa à tarde, sim. Então você tanto pode usar esses shorts, tá vendo? Com essas camisetas, como você pode usar, de repente, com uma estampa bacana, tá? Tá vendo? Você não pode esquecer, se eu tenho uma calça esfarrapada, jeans, eu tenho que ter um cintinho, né? Que o cinto é sempre um acabamento, né? Como eu costumo dizer, ele faz o acabamento da roupa. Então, eu escolhi pelo metalizado, porque o metalizado é neutro. Então aqui entra a minha rasteira. A minha rasteira entra no meu vestido azul. Lembra do vestido azul? Que é o vestido do happy hour, que é o vestido até da noite, tá? Como é que ele entra de noite? Um salto. A gente sempre vai querer levar um salto, tá? Eu tô vendo também que o segredo aqui é levar coisas práticas, que não amassem, que você não precise... E você percebeu a leveza das coisas? Eu tô com as peças mais pesadas. Vocês estão percebendo que tá tudo em saquinho plástico. Por quê? Primeiro, eu gosto de visualizar, tá? Então você visualiza. Uhum. Eu vou usar hoje um jeans. Eu pego o meu saquinho de jeans com as minhas camisetas já coordenadas, tá? Amarro minha jaqueta no... Percebe que são tecidos todos molinhos, não são pesados, né? O que é mais pesado, geralmente você viaja com ele, né? Que no caso eu tô com essa calça aqui, então fica fácil. Por isso que eu coloco tudo com saquinho plástico. Porque fica fácil de ver. Porque fica fácil de ver. Eu sempre aconselho viajar com uma bolsa de média para grande, né? Depende, quem tem criança tem que ser uma bolsa grande, né? Mas aí é sempre legal você levar... É uma carteirinha.
tá? Porque ela vai entrar aqui, ela vai entrar aqui, ela vai entrar aqui, ela vai entrar aqui. E de dia, você não quer ficar rodando com aquilo, né? Então, por exemplo, eu tenho a chave do meu quarto aqui, celular, meus documentos aqui, meu celular aqui. Aqui está o segredo do sucesso. São os tais acessórios que transformam toda uma roupa. Olha que lindo. Né? Então, por exemplo, sei lá, claro que não com toda essa informação, eu já tô com um brinco e tal. Coloca, né? E assim você vai brincando, olha. Pega os mais diferentes possíveis, né? Que você está acostumada. Outra coisa que as pessoas se matam, as necessaires. O que, que eu faço com a necessaire? Eu fraciono, tá? Então, por exemplo, aqui, eu aqui dentro eu tenho meus creminhos de lavar rosto, de lavar, enfim, escovar dente, uma pastinha e tal. Isso aqui, cheguei no meu destino, já vai pro banheiro, ok? Fica lá. Aí, vamos supor, eu tenho, tô num lugar de praia, eu vou ter uma outra necessaire com todas as minhas coisas de praia. Protetor solar. Meu protetor, um pente, tudo, tá? Então, não fica aquela necessaire deste tamanho. Você não acha nada. Não, você não acha nada e você fica andando com aquilo, perdida, não é verdade? É verdade. Então, assim, cabelo, shampoo, condicionador, enfim, aí é muito pessoal, né? O que cada um usa. O que, que eu gosto? Das miniaturas, né? E isso você encontra facilmente aí por aí até fora. Os frasquinhos você compra e você coloca o shampoo, perfeitamente, né? Perfeitamente. E com isso, gente, ó, dá pra passar 10, nossa, 15 dias por aí? Perfeito. Fácil, perfeitamente, né? Perfeitamente. Então, uma mala pequena, assim, primeiro que é simpático da sua forma, você, por exemplo, se é uma viagem de carro, né, com outras pessoas, você vai chegar com uma mala desse tamanho, você já vai ser mal vista. É. Navio, as cabines são pequenas. Uma mala pequena já faz um, né? Você não fica tropeçando naquilo. Enfim, cada vez mais, eu acho que o mundo pede essa praticidade. Praticidade. Né? É. Gente, é muito fácil. Olha, eu amei as dicas. Ai, eu espero. Amei, muito legal. Coisas que realmente eu não sabia, aprendi. E eu espero que vocês aí também tenham aprendido. Muito obrigada pela essa participação. Obrigada a vocês. Obrigada. E vamos continuar aí, gente. E aí, gostaram do nosso programa? Eu tô adorando essa nova fase. E você, Leide? Eu também estou, Ká. Tô amando. E aguardando vocês mandarem suas sugestões aqui pra gente. Um beijo e até o próximo programa.